começa a condicionar, normalmente obriga sempre a alongar o jogo da equipa do Boa Vista. Claro. Vítima. Esparanha, da Locha. Outra vez Esparanha. Mateus. Tiago Mesquita. Corta de Esparanha. A segunda bola da 24. Cris. Luís Machado. Bem, Luís Machado sobre o primeiro e não deixa Esparanha passar. David Simão. Há dois pés, bola no meio, aquele que vai com menos força normalmente lesiona-se. Esparanha. Francês lança para Fábio Espinho, fica para trás. O peito de David Simão. Entrega em Vítor Bruno. Depois Esparanha, estica para Talocha. Corte. Ganha Cuca, salta para Corona. Ficou em Marega. São Esparanha e... Herrera não tem essas características, sai rapidamente para o jogo, ocupa uma posição mais adiantada e não dá circulação de bola. E por isso vimos agora outra vez o Porto colocou. Esparanha no atraso para... Devolução ao central. Riosufa. Muito bem outra vez. Limpo também. Diva. Agora luta com o Idris. Corta de Esparanha, bola para Mateus. Este Coates, Bruno Fernandes ganha para William, excelente, saiu de uma forma fantástica daquela vigilância. Depois acabou por ser inoperante. Da equipa do Desportivo de Chaves, com Davidson na condução. Jorginho aberto na esquerda, vai para o remate de Davidson. Já não vai. Podia ter... Está a pressão do Sporting, bem. Esparanha. Pedro. Muito rápido, ganha Esparanha, fica diante do guarda-redes Eloni, cruzamento contra Esparanha e depois, de qualquer maneira, o central francês a se ter pontapé de canto. Domingos Duarte. Corte de Esparanha, David Simão. A ganhar para Vítor Garcia. Era boa a intenção também, mas estava atento, Talocha. Idris. Bola para Maurides. Vem no corte. A segurar a bola. Passe longo também do outro lado. Corte sem problemas da defesa enxadrezada. Rochinha. Outra excelente recepção. E os homens da frente. E a bola entrar em Renato e, ou no Cuca. É os jogadores que podem depois criar o perigo. É isto aqui agora. Está-se a ver agora. Com a bola entrou em Cuca. E Bulos. Vamos a ficar a reclamar a falta. E há uma sequência de lances que tem acontecido quase sempre com Bulos, que são as bolas metidas em profundidade pelo Boa Vista. Abertura para Grimaldo, tenta jogar, curto com Rafael, faz, assiste Jonas, tenta rodar e tira nas costas. Os pés de Neres, deixa ficar com Esparanha. Carraça. Esparanha a esticar o jogo para Talocha, vai a fugir o lateral esquerdo do Boa Vista. Por Carraça. E vai embalado. Davidson deixa passar. Bressan não chega a tempo do remate. Corta ali a Maranhão. Foi um... Avança a equipa do Boa Vista. Passo longo lá para a frente. Chega Ricardo, primeiro homem do Boa Vista a conseguir. Esparanha mais forte do que o William. Um bom jogo. Sem dúvida. E não me parece que nenhuma das equipas merecesse perder o jogo hoje. Um resultado com algum resultado mais negativo. Agora, a verdade é que o Boa Vista aqui tem mais que perder. É um jogo em que o Boa Vista aposta tudo e passa sempre muito pelo aquilo que o Boa Vista é capaz. Bate António Filipe. Ganha Esparanha. Tar. Mas ora por Miguel Leal, ora por Ricardo Soares. Com a bola os centrais do Moreirense, agora com Neto a tentar surpreender, lançando Ronaldo Penha. Ronaldo dá nova vida à jogada, dá para Pizzi, ameaça o remate, meteu para a área para André Almeida, corta Cuca. Mas não teve ainda entrada nesta equipa do ar.
o verdadeiro 6. Se quisermos até de dar um exemplo, o Idris, exatamente. Sim. Que é um jogador mais posicional, mais de equilíbrio, abdica claramente desse elemento de equilíbrio, tendo dois jogadores que são o box-to-box, jogadores com bola, jogadores que saem e que na primeira... Antes, pelo menos, chegar ao empate. Canto batido, o desvio de cabeça salvado. De alguma forma mete tempero no jogo. Bem jogado por Javan, não chega ao William. Niltinho, através de Gazarian, bem construído pelo ataque do Desportivo de Chaves. Javan está convidado para a fuga, ainda Javan, o cruzamento e não consegue o desvio. William faz com critério. Esta também é uma posição em que Mateus se sente particularmente mais à vontade, e aqui o Rochinha tem Mateus Pereira. William, outra vez Mateus, pode ser perigoso, bem jogado por Sparanhá, é decisivo aquele corte cirúrgico perante a baliza de Wagner. É uma jogada muito interessante do Vitória. Aí vai Eldon. O Eldon é muito forte neste momento. Quer dizer, a equipa de Vitória, toda ela na frente, é muito rápida. Agora Podense. Bruno César ainda. Passe Dosti. Muito, e sabe defender, em especial é um jogador que sabe defender. Sabe esperar sempre um momento também para atacar. É isso que eu disse. No contacto com a bola, Lucas Evangelista, pressionado ali, a três jogadores por perto, agora dois na pressão. E o lançamento, o corte. E como isso, a ter dois jogadores mais agressivos numa zona que é muito importante do futebol. Maxi. Lucas também aparece nessa posição a partir da esquerda. Avança o Boa Vista. À direita, foge Carraça. Vai ter pressão. E a bola no espaço vazio. Sparanhá, cruzamento para Mateus, está na área do Rio Ave, o remate de Mateus. Boa tarde, sem dúvida nenhuma, duas equipas que estão em momentos distintos relativamente à classificação e aos resultados, mas que não parece que estejam em formas tão distintas relativamente à qualidade do seu jogo. Mateus, bola longa de Mateus para a procura de Vinícius, corta de Sparanhá. Lançamento para a equipa. A equipa Sadina que vai para o ataque. Gonçalo Paciência. Acontece que muitas vezes essas oportunidades são dadas a jogadores estrangeiros que vêm também de passando em zonas mais adiantadas. Ele e Fábio Espinho têm uma qualidade de passe acima da média que podem colocar um jogador na cara do gol, como aconteceu agora com o Saúl. Está o terro. Terem folha seca em jeito para o ângulo mais distante da baliza de Douglas. Acabou por ligar o alvo. Deus, Sparanhá. Vai à procura de Fábio Espinho. Lance estava controlado por ele. Era de difícil execução para Fábio. Estava a ser a superioridade do Boa Vista no meio-campo. Controlando mais.